Vamos agora ao anúncio oficial dos atletas. E eu começo no banner azul. Começa a ser vencidos. Pessoas, 51-25. Esse é o cartão. 7 vitórias, 6 derrotas. Técnico, Garcia Alves, na cidade de Poá. Ele é Thiago. Bem, amigos amantes do MMA Nacional, falamos direto do Ginásio Municipal de Santa Isabel, paraíso da Grande São Paulo, para mais uma grande luta, agora na categoria 57 quilos, entre Thiago Ferreira e a Brasília Alves, e o Eduardo Dudu da Power Lotus. É com vocês, Edson Rodrigues. Uma luta agora numa categoria muito veloz, que é o peso mosca. Thiago Ferreira um pouquinho mais experiente, Eduardo Dudu um pouquinho de expectativa aí, que é um atleta estreante de uma das principais equipes aqui de São Paulo, que é a Power Lotus. Isso aí, o Dudu está à direita do vídeo, os dois de sunga preta, e o Thiago Ferreira à sua esquerda. Olha lá, vai tentando golpear o Thiago Ferreira, o Dudu tenta clinchar, vai jogar para o chão, mandou para baixo. Ele é menos experiente, mas parece estar com gana nessa noite, Edson Rodrigues. É, a Power Lotus é conhecido pelo bom jiu-jitsu, né, dos seus atletas. Então a gente já viu aí que o Dudu não é diferente. Já a primeira chance que teve, já conseguiu uma bela queda. Tá ali já com a guarda passada e vai tentar trabalhar agora as suas progressões a partir daí. Mas é, ficar por baixo como, contra um adversário da Power Lotus é difícil, por isso que agora já tá até de pé aí o Thiago. Os atletas vão fazendo muita força. O Dudu agora vai raspando o Thiago contra as grades, vai tentando ali, ouvindo as instruções do seu corner, bem atento, bem consciente nesse primeiro round. São 3 rounds e 5 minutos de muita emoção nessa categoria, que é muito rápida, e prepare o seu coração, porque hoje tem disputa de cinturão aqui no Batalha MMA 7, entre Thiago Pará e Robson Negão. Oferecimento Prime Sports. Joga pro chão, foi pro chão agora. O Dudu conseguiu aí efetivar a sua queda. Agora vai raspando ali na posição guarda total. Vai golpeando, vai tentar sair ali. O Thiago precisa sair daquela situação, vai deixar as costas. É perigoso o Edson Rodrigues, esse contragolpe, esses golpes que estão entrando no Thiago. Vai para o mata-leão agora, vai tentar finalização. Edson Rodrigues. Vai finalizar. Vai tentando aí a finalização. O Dudu tá bem encaixado o golpe. Vai sobrevivendo ali o Thiago Ferreira. Tem que ter muita força, tem que ter muita disciplina técnica e coragem para segurar essa situação aí. Edson Rodrigues, será que sai ou não? É, acho difícil agora para sair dessa situação, Thiago. Tá nas costas, tá grampeado nas costas o Dudu e bateu. Finalizou agora o Dudu. Ele levou a luta pro chão e conseguiu o que a equipe esperava, uma grande vitória. E é isso aí, amantes do MMA, Dudu, vitória por finalização. E o Thiago Ferreira é se lamentar, Edson Rodrigues, porque o menino chegou pra ficar aqui no Batalha 7, viu? Uma bela estreia aí pro Dudu, né? Vai pro highlight logo a estreia, né, Ando? Realmente conseguiu duas quedas bem derrubadas, né? Quedas com muita técnica e realmente cravou as costas do Thiago no chão. O Thiago ainda resistiu àquele mata-leão, né? Eu achei que ele já ia bater um pouquinho antes, mas resistiu quanto pôde, né? Acabou que ali no último ajuste que o Dudu fez, não teve mais chance. Uma bela vitória pro Dudu, realmente, conquistando aí logo na sua estreia, já mostrando que o jiu-jitsu realmente é o ponto alto da Power Lotus. Se ir pro chão, complica demais. É isso aí, amantes do MMA TV Nocaute, aqui no Batalha 7, no paraíso da Grande São Paulo. E se prepare, porque tem luta pelo cinturão. Thiago Pará versus Robson Negão. E daqui a pouquinho, o anúncio oficial da vitória do Dudu, na voz de Christian Martins.
Vamos aqui.